Dog, do Chico Pontes, bancada do esporte da TV 5, bancada da bola da FM 106.5, em nome da Verágua, IP Imobiliária, Araçu, PSESC, CEMEF, Centro Médico da Família, Pizza Crack, crocante, 45 sabores. Começando nesta segunda-feira, Campeonato Estadual Sub-15, uniforme verde e branco, o time do Escolinha Acre Esporte, esse aqui, ó. E de amarelo, mais um amarelão na capital. Aí, ó, é a Escolinha do Paulão. E aqui a galera tá animada. Aqui, ó. Aí a galera animada. Aí, ó. Aquele juiz é ladrão. Quem? Bora pra cima. Ele tá aí, só te pega. Ali é gol, agora. Ele parece. Aí a galera animada aqui, a meninada, prestigiando o campeonato Sub-15 que está começando nesta belíssima segunda-feira aqui no Florestão. 0 para a Escolinha do Paulão, placar parcial. 0 para a Escolinha Acre Esporte. Aqui na camisa número 18. Novo Acre, Secretaria do Estado de Segurança Pública, Ministério Público do Trabalho. É o que está aqui no uniforme do time do da Escolinha Acre Esporte, disputando o Campeonato Sub-15 da Federação de Futebol. E lá vai ele, camisa 18. Gol da Escolinha do Paulão. Já nos minutos finais do segundo tempo. 1-0 contra a Escolinha Acre Esporte. Primeiro jogo da rodada Sub-15. Segundo gol da Escolinha Paulão. 2-0 no placar. Terminou. Escolinha do Paulão 2. Aí a galera. Escolinha do Paulão 2. Escolinha Acre Esporte 0. Aí a galera. A galera aí animada aí, ó. Isso é o Sub-15. Aí ele, ó. Foi tu que marcou o gol? Deu assistência lá pra... Tava muito pra quem que tu deu assistência? Kelvin, camisa 8. Pra quem? O Kelvin, camisa 8 ali, ó. Kelvin, tá ali o Kelvin chorando de emoção. Kelvin, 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 Kelvin. Aí ele. Chorando de emoção, né, Kelvin? Marcou o golaço. Marcou um ou os dois? Dois. Os dois. Cadê o número da camisa? Número de atacante, meu irmão, número 8. E aí essa vitória, entrou com o pé direito na competição, isso é que é importante, né? Eu fico emocionado, né, que o professor, eu tinha saído do time por um tempo, e o professor me deu mais uma oportunidade para me estar representando o time dele na federação, e eu fico muito feliz por ter feito o gol. Você está no Acre Rondônia também, né? Sim, nós estamos de pé na federação, conseguimos passar por dois times bons na federação e no Acre Rondônia. Eu fico muito feliz por ele estar participando do Acre Rondônia na federação. É a primeira vez que joga nesse estádio? Não, já joguei. Já jogou? Já, sim. Deixou sua marca duas vezes hoje. Parabéns, viu, Kelvin? Isso aí, ó. Professor Paulão, estreou com o pé direito, 2-0. Graças a Deus, graças a Deus, né? Apesar da dificuldade, né? O time complicou muito, o time do adversário, a nossa equipe, não sei se foi por causa da estreia,
mas sei que eles têm o potencial deles é muito maior do que eles apresentaram aqui. Eu tenho certeza que o jogo que vem a gente vai melhorar muita coisa, né? Mas o que vale é a vitória, né? Então hoje a gente sai daqui com esses 3 pontos que vai valer muito lá na frente pra gente. Muito bem. Quem jogou aqui nesse estádio pela primeira vez? Aqui. Como é seu nome? Ismael de Oliveira Lima. O número da camisa? É 19. 19. O que é que achou do jogar aqui no Florestão? A expectativa é enorme, né? É uma alegria, muita felicidade. Primeiramente agradecer a Deus e agradecer a torcida ali, minha família ali, ó. Aê! Aê! É sua torcida, meu amigo. É isso aí. Parabéns, viu? Valeu, valeu. Muito bem. É a galera dele aí, ó. Aí, ó. Muito bem!